vai estourar aqui! Pede pra todo mundo tirar o carro! Pede pra todo mundo tirar o carro! O Jacho Machado não, Léo. Ah, tá. Vou canalizar e revitalizar essa área. Então eu posso ficar sossegado que o Riacho Machado vai continuar. Revitalizado. É obra das outras enchentes. Isso, lógico. É nóis, então. João Trabalhador! Boa, e o Riacho, João? E o Riacho, mano? Que Riacho? Dos Machado? A obra parou, mano. Aí, aí, lá. Vamos recomeçar. Primeiro na linha. Se você ajudar, se você ajudar. E o Riacho, mano? E o Riacho? E o Riacho? A obra parou de novo, mano. Não, vamos retomar, Sansa. Parabéns. Vamos retomar, Sansa. Parabéns. Vamos retomar, Sansa. Parabéns. A famosa pergunta. A pergunta é? Oi, Riacho! Bom, Riacho Machado. Riacho Machado. Riacho Machado. Responde não, a vereadora. Não, Riacho Machado. Estamos batalhando já faz tempo. Melhorou bastante, não melhorou? Riacho Machado. Mas a obra parou. Temos que retomar. Vamos retomar. Temos que retomar. Vamos retomar. Vamos retomar. Vamos retomar. João Trabalhador! Bora! Tudo bem? Acelerando a pergunta básica. Lembra qual que é? São vamos lá, vamos lá. Riacho? Rapaz, vamos falar com a nossa prefeitona aqui, com o Penido.